Taruandé é o céu ligado com a terra, ligado com a nossa prática, com o nosso ritual aqui na terra. É um segredo do nosso caminho. Nós reverenciamos esse caminho e ele liga o céu com a terra. No kunabu hanu baitera iskaponi buke aki. Ahu chukushi pa nukuna ni ibu sharabu hatu buchi teuira. Ariri iponibu matu yuira. Duabu sunaki audiano amake ya kaika baika ya kashu. Subua sousu mananu unu awa ikkeemahe. To awa hoika itana ya uinu unu ikkohi awa bunikia. Nanu bisu unuri pukuki unuri puki ha umbi nanu pukuaraki. Un demar pishata unu 5 mil nutu demarata. Pus-me o quê? Eu vou embutir paz. Bonequinha, mas é. Asca e ha. Paja unu. Ha. Avara que havu avunata. Uno da. Eu vou cá no da. Ava. Tipo que é. Mas que entraria tá no cacho. Nano haves carioni aqui. Ava. Acho que. Acho que ele chavo. Unuri. Nani puka unuri nani puka numi puka. Ita unu unu era kasho inu unu push push mu ita tahni kaya mera kaya imbu chipash. Sama yashu muka buna buna ki. Ita na ama ki ngam yashu ki ka. Tahni kaya pasha. Askara mu ngam kama ki awa spam ya. Abo yung shantari mi ya. Abo yan hai kaya kama ki. Ang bunong may kay iskaya miya buna wala ang miya may miya sa kanang puki ang unu hari di unu hiwa nu ang miya iwi na yun na aka puki ka ha daw bisong nakari buchis ka nakari buchis ta iya iyo panu hiki hiki mapaya mahiki. A terra indígena do Rio Jordão, ela está localizada na cabeceira do Rio Tarauacá. O Vale do Tarauacá, assim como o Vale do Juruá, integra uma das regiões do Acre, fronteira do Brasil com o Peru, de maior biodiversidade da Amazônia brasileira. Essa região também integra culturas, conhecimentos e práticas tradicionais de manejo da floresta, onde o povo Runicuim tem uma excelência. Sueiro Caxinauá. Esse nome não é um nome comum, mas ele é lembrado todos os dias nos vales do rio Tarauacá, Envira, Purus e lá na fronteira do Brasil com o Peru. Porque nesses territórios vivem os seus filhos, netos e bisnetos. O Cian Caxinauá é filho do velho Sueiro e é o continuador dessa luta para manter a cultura e a história do povo Runicuim viva. Aqui é a cidade que é onde a gente mora. Gente da cidade, que não índio, né? E a gente pertence ao município, ocupa dois rios, né? Jordão e Tarauacá. Então a gente sempre estamos por aqui, fazendo seu negócio, passando e olhando e vendendo, comunicando.
Agostinho Muru é o nome de um sábio da floresta que nos recebe na primeira aldeia, subindo esse rio. Essa canção são muito riquíssimas. Tem várias músicas de Gavião, festival de Gavião, né? Tem a música de chegar, mudar de uma casa, de aldeia para outra, numa casa nova, quando você vai derrubar roçado, quando você vai plantar, a música de caçada, de pescaria. E quando você chega assim no lugar desconhecido, a primeira vez que você está chegando, tem que pedir permissão. Então tem várias canções muito diferentes, muito riquíssimo de canção. Agora as músicas de cura, você canta no cipó ou somente com rapé. Aqui eu sempre faço dois tipos de trabalho, eu curo com cipó e curo sem cipó. O que eu vejo que acabaram com a força da natureza em primeiro lugar. Onde eles estão produzindo esses medicamentos, a terra já é fraca, já é tudo cultivo. Então aquelas ervas estão fracassando, porque não tem mais energia realmente. Ali a terra já tem outro modo de vida, não era como antigamente, como aqui, que a terra está viva ainda com seus naturezas nativos, limpos. E todas as ervas é original, e tem, cada qual tem seu poder. Agostinho Muru representa uma expressão do pensamento dos povos da floresta. Uma mudança muito importante que tem ocorrido na mentalidade, na compreensão do povo da floresta sobre a sua cultura e os seus próprios valores. Os chamados conhecimentos tradicionais sobre a biodiversidade, o manejo da floresta, têm ganhado importância porque pessoas como Agostinho Muru têm estimulado a criação de uma universidade da floresta. A própria floresta é o ambiente dessa universidade. E os cientistas, esse povo milenar, que de geração em geração transmite a sua cultura e os seus valores para continuar protegendo a terra e criando condições boas de vida. O desenvolvimento aqui, tanto para os visitantes, para os meus filhos e netos, é a herança que eu quero deixar para o meu povo e que a gente vem estudando a própria com a natureza, mesmo desde a origem da criação, o Deus é nosso Yushibu. Então nós respeitamos muito o nosso Yushibu, que ele nasceu sem pai, sem mãe. Até hoje está cuidando de nós e todo esse planeta que ele criou e todo o poder que foi criado dentro da natureza. E é o meu trabalho que eu quero desenvolver aqui. Também mostrar para os meus povos que a natureza são seres humanos igual a nós, são os parentescos. Nossas tradições das ervas medicinas, medicinais, eu tenho pesquisa de 384 ervas diferentes que tem nessa floresta. Então, a nossa pesquisa, a nossa consulta, nós consultamos com sonho, através do sonho que a gente descobre a doença e qual é o relacionamento da doença que o cidadão tem. Aí o pajé vai, ele cura com a cantoria, que é a nossa reza, e também cura com essa batatinha. Com rapé, masca um pouquinho desse batatinha, assopra. Essa erva é tão poderosa, se o bebê estiver muito doente, que não estiver mamando, o próprio adulto mesmo não estiver comendo, você pega essa erva, tira o líquidozinho deles, pode dar para ele tomar, que ele protege rapidamente essa erva. E essa aqui também é para tontice, para dor de cabeça, para tontice, que é muito bom também. Essa aqui que somos o Deus da Terra, força da natureza da Terra, essa daqui que está segurando. Essa erva é muito poderosa, você não pode nem triscar. É só você rezar, pedir a força, que ele tem uma energia enorme que ele guia. Se você quiser curar qualquer cidadão daqui, você vem, fala com ele, daqui você assopra, faz a tua cantoria e que ele seja curado. Yobani,
Runispa é o nome que os Runiquim, que é o povo também conhecido como Kaxinawá, dá para uma planta de poder na floresta, que é também conhecida como ayahuasca, ou como cipó. Essa planta, muito conhecida dos Runiquim, ela foi um presente que eles receberam do Criador na origem do mundo. E ele relaciona a nossa presença aqui na Terra, o corpo, o espírito, a saúde mental, tudo de uma maneira integral. Para tomar hoje de noite. É. Agora dessa noite para tomar hoje. Mutaram 50 litros, só ficou esses 2 litros. O povo Runiquim, que tem uma população no Brasil de aproximadamente 7 mil pessoas, só aqui no Vale do Rio Jordão tem 3 mil. As pessoas que vivem ao longo do rio, desde aqui da Foz até a Cabeceira, aproveitam as oportunidades dessas rodas de conversa, como essa aqui da aldeia do Agostinho Muru, para tomar notícia do mundo, ter notícia dos seus parentes das outras regiões e também estabelecer relação com o município de Vila Jordão, que foi criado recentemente para encaminhar questões políticas e sociais do povo Runiquim. No próximo bloco, as mulheres Runiquim vão mostrar o presente que elas receberam da aranha para fazer a arte dos tecidos que eles têm hoje. Que chama a atenção para um visitante nas aldeias daqui da floresta é a generosidade e a alegria com que cada família recebe os visitantes dando comida. Uma casa dá comida como expressão de boas-vindas e de alegria de estar recebendo o visitante. Isso aqui é uma dieta balanceada. Cará, corn, que é a banana, macaxeira, né? É, atá. Banana frita, cará. Todas as casas que você chega, você se surpreende com uma variedade enorme de alimentos que são daqui da floresta. Eu estou tomando uma bebida junto com aquela refeição que vocês viram servindo aqui, nessa casa. Tchau, o que é que... Como prepara essa deliciosa bebida? Como é o nome dela? Isso é a caçuma de medoim, né? Que chama preparar com medoim, com milho, macaxeira e água e a preparo da mulher que conhece sobre todo esse ingrediente, que é uma vitamina muito forte. A escrita, a alfabetização, a adoção da escola, como nós conhecemos, é recente para o povo Runiquim. Mas eles são responsáveis por uma importante experiência na área da educação aqui no Acre, que é a experiência da autoria, onde os próprios educandos, né, vão produzindo textos, gerando conteúdos
E só nos últimos 10 anos, os Runicuins já tiveram sua literatura divulgada por várias regiões do mundo. Essa experiência das escolas tem uma pessoa que jogou um papel decisivo para que a escola Runicuin tivesse identidade. É o nosso companheiro Tenê, o Tenê Kaxinawá. 30 comunidades que existem nessa terra, né? 3 terras indígenas. Cada aldeia, cada comunidade tem sua escola, né? Municipal, estadual. Tem 6 escolas estadual e outros, né? E tem só do municipal. O professor sempre faz calendário com acordo com a comunidade, né? E a comunidade decide, faz esse plano, calendário, né? E funciona sempre, né? Pode ser 3 dias, 3 vezes por semana, 3 na teoria, 3 dias na teoria, 3 dias na prática, né? Da língua. E já descobrimos, né, a escrita dos Nauá mesmo, né? E no alfabeto, quer dizer, e as palavras da nossa mesmo, né? Nossa língua. Já produzimos, elaboramos livros da cartilha e a nossa pesquisa. As mulheres Runicuin, elas têm uma arte especial de cultivar o algodão, colher o algodão, bater o algodão, fiar e fazer tecidos maravilhosos. Isso é uma das artes Kaxinawá, onde eles aplicam seus quenê, que são esses padrões que eles aplicam ao corpo e em outros suportes, no caso aqui o tecido. Eles estão cantando essa música porque os desenhos de cada artesanato desses estão relacionados com os animais, com a natureza e com outros bichos, né? Com flores, com folha, com espinho, com rabo de jacaré, então tem variedade das peças de material de desenho. Então eles estão pedindo essa cantoria, eles estão pedindo a força do aranha, que é a origem da população de algodão dos povos Runicuin e Kaxinawá, é rei da aranha. Então eles estão pedindo a força, essa música, pedindo a aranha para que eles tecem rapidamente para terminar logo. Colhe e trai, e os caroços, semente, e aí depois termina isso, eles batem para afinar, para começar a fiar. Uhum. Depois de fiar tem que tingir. Tingir com as cascas da natureza mesmo, que são as árvores, é mognas, é cerejeiras e do pau-brasil. Tem várias espécies de árvores que tira casca, fazem tinta natural. Uhum. Então, eles estão ligados aqui, é a transformação de pajelanças das mulheres indígenas através do artesanato, porque os desenhos são relacionados com o nosso Yuchibu. A aula cultural começa daqui. Daqui as crianças, eles aprendem o algodão, depois aprendem a fiar também, eles aprendem a cantoria para quando elas começarem a trabalhar e pedindo a força do dono do algodão. Lançabira, tuncuru no birana, você tsuka biranque abiranebu, hawe no turu apanahas cabirani que manquei e cancebu
agora bana aquilo, né? Você sabe que? Tá ouvindo, né? Sabe. Cada desenho desse, na nossa língua é quenê. É, são relacionados com os outros espécies, seres, outros seres. É só para você ver. Essa aqui de primeiro chamava barboleta, mas hoje se transformaram em outro modo. É, se dá nome no Rantiacuim, Rua. Rua é o Flores. Essa aqui relaciona com flecha. Que banichinho, tem uma flecha que tem dois galhos aqui. Por aqui, dá nome de chamantim. Chamantim é a coisa que você coloca ajeitadinho no colo. Essa aqui é o desenho da jiboia. Chama jubucatê. Não está tudo aqui, porque a minha pesquisa, eu fiz 36 desenhos diferentes. O Joaquim Maná fez 63, multiplicou, vai 100%, vai 100%. Essa, na tradução, é Namakuni, mas significa os desenhos, tudo vem dentro da jibolha, né? Esse desenho, esse outro, é mamuxá, mas traduzido é espinho de... Espera aí que tu sabe, o espinho dela é assim, né? Então, por isso que significa desenho de espera aí. Essa é Churuburu. Churuburu significa olho de curica. O jovem Runiquim Tadeu, ele aprendeu a utilizar o recurso audiovisual como uma maneira de continuar contando a história do seu povo. Ele faz parte de uma geração que, juntamente com Yauá Banê e outros jovens Kaxinawá, tem recebido capacitação, tem se habilitado e tomado a câmera como um importante recurso para continuar contando a história do seu povo e ampliar o alcance dessa divulgação. A gente trabalha com vídeo nas aldeias. Eu trabalho assim, eu filmo sobre a nossa realidade, nosso trabalho, o modo de viver, né? Como a nossa festa, a nossa dança, o nosso trabalho, é dia a dia que a gente faz, e eu trabalho isso na aldeia, registrando a nossa tradição, todas essas coisas que eu trabalho nessa base. Que é muito importante para nós, que é um trabalho que a gente faz, pensando para o futuro também, o que nós estamos fazendo para os nossos filhos, para os nossos netos ver. Fazer um trabalho, um registro importante para nós. Quando aquela luz estava uma bola no universo, que quando destruiu todos aqueles poderes, as sabedorias se transmitiu para a Terra. Daqueles um das faíscas daquilo se transformaram em cobra e jiboia. A cobra jiboia está aqui, nosso presente, vendo, cuidando de nós, e também cuidamos da canção que ele deixou presente para todos os viventes, o Runiquim.
e aprender a cuidar da sua saúde, das suas comunidades. Indiana M. Altberg e CNN.